Este concurso foi idealizado pelo presidente da ILP Industrial, Sr. Jonas Hipólito de Assis. Foi uma brilhante ideia, só que ele não imagina o trabalho que deu. Pessoal, recebemos centenas de projetos. E esse concurso, ele tomou uma dimensão mundial. Recebemos ligações de vários países, muitos designers interessados em participar do concurso, mas infelizmente não era possível. O foco do concurso é que ele seria um concurso universitário. Foi um trabalho exaustante, muitos projetos para serem avaliados. E a sistemática foi muito legal. Nós não sabíamos quem era o autor dos projetos. O sistema recebia o projeto, nós pontuávamos e só no final é que o sistema indicou qual eram os 10 finalistas que vocês conheceram hoje. Quase todos os dias eu recebi e-mail de algum aluno de outros cursos interessados em participar, mas que infelizmente não podiam porque não constavam no nosso regulamento. Foi uma experiência muito bacana organizar esse concurso, estar à frente da organização. Gostei muito, aprendi muito com a comissão julgadora, principalmente com o Ari, que quase que me adotou como filha. Também fui muito bem recebida em todas as universidades que pude visitar pessoalmente. Foi uma experiência muito bacana. E parabéns também à Carmanguia por estar incentivando esse tipo de ideia, porque isso está agregando para o país, assim. Em primeiro lugar, né, eu quero parabenizar a Carmanguia pela iniciativa, porque é muito importante para a comunidade acadêmica, né, estar participando desses concursos que dá uma visibilidade e também estimula a criatividade dos estudantes nacionais nessa área. Né? É fomentar sonhos, né? Eu acho que todo mundo tem sonho de estar trabalhando com aquilo que gosta e numa área que ama. Meu sonho é ser um designer automotivo, né? Poder entrar na área. Então, esse concurso pode abrir muitas portas, né? Já abriu, né? Já pude conhecer várias pessoas. Participar desse concurso e estar entre os 10 finalistas representa uma exposição do meu trabalho, que isso é muito relevante. Esse concurso de projeção nacional, eu acho que é uma oportunidade única. E o vencedor, e mesmo os finalistas, mesmo que eu não ganhe, eu acho que vai ser bem reconhecido esse trabalho. Eu sempre falei para mim mesmo, assim, eu vou ser designer automotivo, eu vou desenhar carro, eu quero desenhar carro. E esse é o meu primeiro concurso, primeira oportunidade que eu estou tendo. E já cheguei até aqui, já estou me sentindo vencedor. Tudo que a gente faz é portfólio também, né? Então, tudo a gente pensa sempre como, para quem isso, quem vai ver, quem vai estar vendo esse projeto, quem vai avaliar. E para a minha carreira profissional vai ser muito importante também. Ah, primeiramente, acho que é visibilidade, né? Principalmente para a gente estudante que procura um lugar no mercado de trabalho. E isso com certeza dá muita visibilidade. É uma oportunidade de redesenhar um ícone, né? Um carro que foi um ícone. A oportunidade está ajudando a reviver um ícone. Acho que está ali dentro. Não são 50 pessoas que estão concorrendo comigo. Agora são 10, mas antes era quase 700 pessoas. É muita gente, ficar entre os 10 é uma sensação inexplicável. Nunca imaginar que ia chegar até aqui. Conhecer os jurados, assim, conhecer a fábrica da Carmanguia já é uma oportunidade bastante bacana para estar iniciando, quem sabe, uma carreira nessa área de design automotivo. Se eu fosse escolher uma coisa sobre o meu projeto, ele tem alma. E o Carmanguia tem alma. Eu acho que isso faz a diferença. É um projeto que está... O carro em si, ele foi feito como o Carmanguia foi feito, à mão, né, todo com carinho. Eu acho que até então eu posso dizer isso desse projeto aí. Foi feito eu, o Rodrigo, caprichamos nele aí. O meu projeto fala basicamente de um relacionamento apaixonado entre homem e máquina. Não é apenas um objeto físico. Eu falo de relacionamento, eu falo de paixão. O tema do meu projeto é paixão sem limites. E é isso que eu estou trabalhando.
trazer a alma, o espírito que o Carmanguia passava na época, eu quis trazer ele para hoje, trazer ele para a contemporaneidade, respeitando toda a sua identidade, respeitando tudo aquilo, todos aqueles valores que eram remetidos no passado. Eu procurei fazer o máximo para trazer isso para hoje da melhor forma possível. Essa emoção, esse sentimento que ficou, eu quis trazer toda essa emoção de volta no design do carro, nas linhas, e foi aí que eu busquei o diferencial, emocionar as pessoas com o novo design do Carmanguia. Acho que muita gente está esperando, assim, está curioso para ver o que vai sair daí. E a gente também estava muito curioso para ver como é que ia ficar o nosso trabalho e tal. Todos sabemos que do design até a concretização do desenvolvimento e produção de um veículo se requer milhares de reais ou de dólares e muitos anos de trabalho. Os projetos são de excelente qualidade e nós buscamos, entre esses projetos, aqueles que são factíveis de serem produzidos. É óbvio que a Carmanguia sozinha não vai conseguir tornar realidade esse sonho, por isso nós esperamos encontrar alguma montadora como parceira. Eu hesitei um pouco em aceitar a tarefa de ser o coordenador do júri desse concurso. Mas a ousadia da Carmanguia foi algo que me convenceu. A paixão por Carmanguia, por sua parte, também foi algo que me acompanha desde a juventude. Eu sou um apaixonado pelo modelo e tudo isso fez com que eu aceitasse participar de um júri em que o grande problema que nós tivemos foi a qualidade dos trabalhos. Havia mais trabalhos de boa qualidade do que se poderia imaginar. Foi uma surpresa, uma grata surpresa que nós pudemos constatar. Então, dos selecionados, a gente pode dizer que com certeza está aí uma representação do que tem de melhor em design automotivo no Brasil, né? Então, parabéns à Carmanguia por ter tido essa iniciativa louvável. Isso cria grandes oportunidades para o design se desenvolver melhor. E os estudantes, agora, com o concurso da Carmanguia, têm uma oportunidade própria de aparecerem para esse mercado e mostrarem o seu talento, coisa que a gente viu de monte acontecer aqui. O que me impressionou vivamente foi a seriedade, tanto da organização do concurso, a representatividade, né, porque muitas faculdades estão representadas e do Brasil inteiro. Não é um concurso localizado, né, local, não é um fenômeno local, é um fenômeno brasileiro. A Carmanguia foi muito importante para várias gerações, né, e ficou, o carro Carmanguia esteve presente em várias gerações. Eu acho que para esses jovens que estão participando desse concurso é muito válido, vai estar resgatando a marca, vai estar colocando a marca hoje no período contemporâneo. Eu espero que vocês aprovem a nossa escolha, foi um trabalho difícil. Se o carro vai ser produzido? Eu espero que sim.